se acalmou, o torcedor entrou no estádio. Parabéns pela organização aí por parte do Cianorte e também a organização por parte da polícia. Foi feita uma reunião. Tinha mais torcedor do Corinthians no estádio, mas não teve nenhuma confusão dentro do estádio, porque a torcida ficou junto do Corinthians, do Cianorte, não teve nada, graças a Deus. E quem foi no estádio foi para ver um belo futebol. E quem foi, viu 3 gols do Corinthians no WD aqui em Maringá. Vamos ver a reportagem? Vem comigo, Bruno Gerhardi traz os detalhes aqui, ó, no balanço geral. O mando do jogo até podia ser do Cianorte, mas o estádio Willie Davis em Maringá foi tomado mesmo pelas cores branca e preta da torcida do Corinthians. Os mais de 11 mil torcedores do Timão lotaram as arquibancadas. Uns mais confiantes, outros um pouco menos. Quanto que vai ficar hoje? Ah, aí você apertou. Bem otimista? 1-0 nós. Você, 2-0? 2-0 nós, pô. Fácil. Não, fácil não. Se ficar uns 4-0 pro Corinthians, é pouco. A vontade de vencer da torcida do Corinthians tem ainda um quê a mais? Tirar aquela imagem que ficou em 2005, quando os dois times se enfrentaram aqui no WD e o Cianorte venceu por 3-0, com direito a gol de bicicleta e tudo mais. Eles querem provar que aquele jogo ficou mesmo no passado. É o jogo da revanche. Eu tava aqui, hein? Naquele 3-0, hein? Fala pra ninguém não, mas eu tava aqui. Mas não vai acontecer de novo, não. Agora eu trouxe aqui o pé quente aqui, ó, 3-0 pra gente. Mas e quem disse que a torcida do Cianorte, apegada naqueles 3-0, também não tava acreditando? Para muitos deles, a história iria se repetir, talvez com um placar um pouco menos elástico. Com certeza, eu estava aqui naquele dia, foi um dos melhores jogos que eu assisti na minha vida. Eu sei que é difícil, mas futebol tudo pode acontecer, né? Vamos para cima aí, esperando um resultado excelente, né? Mas foi a bola rolar para o ano de 2005 ficar mesmo para trás e o de 2024 entrar em cena. Com só 2 minutos de jogo, o atacante Wesley do Timão fez excelente jogada pela esquerda. Driblou o zagueiro, entrou na área e foi quase que com bola e tudo para dentro do gol. Abrindo o placar. Corinthians 1, Cianorte 0. O Corinthians dominava o primeiro tempo e aos 30, os jogadores do Leão do Vale tentaram sair tocando a bola. Mas o zagueiro Rafael deu esse presente que chegou no atacante Romero para ampliar o placar. Corinthians 2-0. E 3 minutos depois, quase que o Timão fez mais um. Depois do cruzamento de Rodrigo Garro na área, o goleiro Vinícius deixou a bola escapulir e Gustavo Henrique mandou para o fundo da rede. Mas estava impedido, gol anulado, jogo que segue. Foi só aos 35 minutos que o Cianorte chegou pela primeira vez. Nesse escanteio cobrado por João Mafra. Adriano desviou de cabeça, mas a bola saiu por cima do gol. Já no segundo tempo, precisando da vitória, o Cianorte foi para cima. Logo aos 2 minutos, um chute de fora da área assustou a torcida do Timão e deu esperanças para o torcedor do Leão do Vale. Mas o Corinthians voltou para o jogo. Aos 7, Rodrigo Garro experimentou de fora da área para a defesa do goleiro Vinícius. Aliás, goleiro que aos 14 fez um pequeno milagre. Nessa bola lançada para o Romero, o atacante do Corinthians passou pelo zagueiro, mas cara a cara com o goleiro, perdeu. Só que a pressão estava grande e 3 minutos depois, o cruzamento na área encontrou a cabeça de Wesley, que escorou para Romero, que dessa vez não perdoou. 3-0 Timão. Com 3 gols a menos, o Cianorte, mesmo sabendo que seria muito difícil, tentava. Chegou nesse chute de fora da área do ex-corintiano Guilherme, que parou na boa defesa do goleiro Carlos Miguel. Aos 29, o Corinthians queria mais. E se não fosse o goleiro do Cianorte, Romero recebeu esse passe na entrada da área, chutou cruzado e Vinícius Almeida defendeu. Logo depois, o chutaço de fora da área também parou na bela defesa do Vinícius. Agora,
lembra daquele 3-0 em 2005? Dessa vez, o resultado foi a favor do Timão. Hoje a gente pôde vingar essa partida, mas graças a Deus a gente saiu com a vitória, que era o que mais importava. Valeu? Hoje demonstrou a gente com muita seriedade e com muita responsabilidade que essa camisa requer, né? Porque essa camisa é muito pesada, então a gente classifica essa Copa e tomara que a gente chegue longe nesse ano, que a gente conquiste alguma coisa. Fiquei extremamente feliz por ver um estádio cheio, repleto, sentir este carinho, este calor desta torcida maravilhosa. Foi uma vitória justa, da qualidade, da organização, e os principais artistas e obreiros desta vitória são, sem dúvida nenhuma, os meus jogadores. Com a vitória aqui em Maringá, o Corinthians espera agora o vencedor da partida entre Olaria e São Bernardo, que acontece na próxima quarta-feira. Já o Cianorte volta as atenções para o Campeonato Paranaense e também para o Campeonato Brasileiro da Série D. Tá aí, o Bruno fez a reportagem e foi um jogão de bola. Aí, ó, pra você que não viu os gols, esse primeiro gol aí do lateral foi um golaço. Ninguém imaginava, a turma achou que ele ia sair com bola e tudo e quase que ele entrou no gol com bola e tudo. E aí, uma falha da zaga do Cianorte, que jogou a bola no pé do jogador do Corinthians. E aí o Romero rodou e mandou pro fundo da rede, 2-0. Pro Corinthians, e aí o jogo deu uma esfriada, o Cianorte tentou, o Corinthians tentou também. E aí, mais um gol, ó, Romero de novo, de cabeça. E o torcedor foi ao delírio, 3-0 pro Corinthians, vingando. Esse aí, ó, o goleiro jogou no pé do centroavante do Corinthians. Só que ele tava impedido, não valeu o gol. 3-0 pro Corinthians, e para quem foi no estádio, realmente foi bonito. Só para o povo que não estava lá, para você saber, tinha uma parte do torcedor do Cianorte que ficou na área das cobertas e o resto, e tinha torcida organizada do Cianorte também, o resto era tudo torcedor do Corinthians, que lotou o estádio Lee Davis ontem para ver a vitória do Timão. Só não foi mais porque o goleiro do Cianorte ainda pegou umas bolas aí que senão seriam 4, 5, 6... 1-0. O goleirão do Corinthians pegou também. Rapaz, esse goleiro do Corinthians é bom, hein? Tô achando que é melhor que o Cássio, hein? O Cássio, de vez em quando, deixa passar uma. Mas isso ainda não deixou passar nada ontem, olha lá. E aí o Romero perdeu mais um gol, goleiro defendeu. E foi isso. No estádio Lee Davis ontem, a festa do torcedor corintiano. 3-0 pro Corinthians em cima do Cianorte, o Corinthians passando para a próxima fase e o Cianorte deu adeus aí à Copa do Brasil. Vem comigo aqui.